Embalagem pessoal, que nisso, mano, TGXL do tipo um trailer, tanto pode comprar Dinamarca. Medoc. Caminhão me treina com isso, só. Montagem aqui, pessoal. Caminhão me treina, pessoal. Vou ligar minha TV. Pena do cachorro. No monstro. Eu vejo a bondade de cabelo de mim. Nunca vi assim diferente. Nossa, como os baratas. E a maioria das pessoas vestindo com você. E eu. Você é muito gentil, comissário, mas sou apenas uma cantora. Ora, não seja modesta. Ora? Eu estou para inaugurar o Zenith Parkway. Todo mundo vai falar sobre América, todo isso, sobre isso. Eu quero muito, Betty. Eu quero, Betty. Ficando bem ao meu lado. Porque você não é apenas uma cantora. Brilhando mais que todos os outros. Iluminando o caminho grande futuro. Para você. Você. Para nós. Aqui. É muito bom ouvindo de você, mas eu acho que é muito cedo para falar sobre... Nós. Não? Com licença. O que é? O que é, rapaz? Desculpe, você não disse mais. Quase. Sobre o monstro. Eu tenho 3 suspeitos. Agora, se olhar bem aqui, antes da explosão, vê aquele ponto pequeno preto. É uma pulga pelo cachorro. Eu acho que é uma coisa. Aquelas poções. Resultou. No monstro. No monstro. Bravo, rei da serpente. Bravo. Uma pulga gigante. Exatamente. E eu quero procurar. Desculpe, senhor, eu não quero. Você não come minha prisão. Agora eu comi a prisão pra entrar em mim. Pé do cachorro, a pulga dele. Prisão? Quem falou sobre prisão? Essa é uma história sobre herói. Prisão, vão para a prisão. Mas eles são culpados. Qual é a culpa deles? Qual é a culpa deles? De mostrar às pessoas onde elas podem colocar sua confiança? Não, não. Eles merecem ir para a prisão. E comemorar-se os atos. Eles merecem. Aqui. Aqui. Isso, une uma. Bem, você teria uma medalha de honra por acaso? Ei, você não. Olha, não aguento mais. Então aqui num ronco eu durmo na Páscoa. E acordo com sono. Porque, sabe? Obrigada, Robert. Eu vou ser honesta com você. Porque não gostou dessa, talvez essa. Para o chefe eu digo não, para o trabalho eu digo tchau. Minha música não é um problema. Qual é o problema, então? Eu tenho talento, todos os meus amigos dizem isso. Tudo que canta, eu preciso é uma oportunidade. É o quê? É o quê? Mas tem aqui, querida. Você vai me contar tudo depois, certo? Contar o quê? Então o quê? Como sabe? Tudo bem. Olha, Albert, muito bem. Não se preocupe. Eu sei, meu talento é maior do que este lugar. Muito tchau, viu? Futurista. Você tirou as palavras da minha boca. Adventure. Muito futurista. É, sim. Estou indo embora. Tchau, sim. Lucy.
Anda, Camille. Fotografia. Muito obrigado, Guilherme Fernão. Muito obrigado, Guilherme Fernão. Isso assusta. O verdadeiro talento assusta. O quê? Entrada de artistas. Quem está aí? Quem é? Abre a porta. Eu vi o Albert. Socorro. Ai. Ai. Meu cotovelo. Ai. Minha costela quebrou. Ai, minha costela quebrou. Minha costela quebrou. Oh, meu Deus. Franquê? Você tá bem? Tá tudo bem? Já sou em banheiro? Vou limpar usar esse filminho. Deixa eu ver você. Eu sinto muito mesmo. Deixa eu ver. Me deixa ver. Posso ver? Comecei? Frank é um monstro. Quê? O champanhe? Eu tô no banheiro. Agora. Tá bem. Peço. Tá petendo? Ai, tem um monstro em Los Angeles. Todos estão com medo. Me dá um. Me dá um. Obrigado. Hã? Vamos. Como estão indo? Estou pronto. Vamos ver. O que é isso? Espera um minuto. Espera um minuto. O que? Espera um minuto. 2011. Não tá. Ai. Oh meu Deus! Isso é o peso! Eu não acredito! A tua. Ah! Ok, é um. Eu sei o que é.